Na Semana das Crianças, o que não pode faltar é diversão, a gente sabe disso. No shopping de Governador Valadares, a criançada já compra o presente e se diverte na área de lazer. Alegria também para os estudantes, né, atendidos pelo projeto Gol de Esperança, que ajuda crianças e adolescentes por meio do esporte. A reportagem está aqui, pode balançar. Dia das Crianças é festa garantida com jogos eletrônicos e brinquedos elétricos. A família encontra descontração em companhia dos pequenos nas aventuras pelo shopping da cidade. Elas têm que aproveitar, né? É sempre, é todo dia, mas hoje é especial. As gêmeas Vitória e Eduarda foram no carrossel. A irmã Esther ficou de fora com a mãe dela. É o aniversário delas também, aí eu trouxe elas aqui um pouquinho para curtir. Ficou um pacote só. É. E tem uma discussão que anda passando dos limites. Depois dos 14 anos, já não é mais criança. Então, não tem que ganhar presente. É isso? Mesmo que tá desse tamanho, para mim vai ser sempre criança. Já escolheram presente? Ainda não. A gente vai escolher talvez hoje, talvez. Qual presente você pensou? Ah, pra mim eu queria uma roupa e um sapato. Pra mim tá de bom tamanho. E a mamãe? Eu quero esqueler, né? É isso mesmo. Brincadeiras à parte, a semana de diversão ajuda o comércio com opções de presentes e lazer. O momento aguardado é superior ao ano passado. Esse ano, né, nós estamos com uma expectativa muito grande, com um aumento, né, no fluxo, depois de um período bem complicado que nós vivemos. Então, assim, as lojas estão fazendo várias programações especiais para essa semana do Dia das Crianças. Nós temos várias opções de presentes, né, para os pais que deixaram para a última hora. Pode vir aqui no shopping, que tem várias opções de presente e de lazer. Os pequenos ficam ansiosos para receberem os presentes e passar esse momento especial com a família. Eu gosto que a gente pode brincar em qualquer lugar porque fica um pouco mais barato. Eu gosto porque tem presente. Quais os presentes você mais gostar? Eu comprei um carrinho Monster Truck. Eu uma Barbie. Alunos de uma escola particular de Governador Valadares doaram para crianças atendidas no projeto Gol da Esperança, aqui do bairro Jardim do Trevo, vários brinquedos. E agora é um momento especial para eles, que vão receber muitos presentes. O Gol da Esperança é um projeto socioeducativo que utiliza o esporte como ferramenta de inclusão social, de educação, saúde, de esporte e lazer, entendeu? E aí a gente atende essas crianças aqui visando o benefício dessas crianças. Por exemplo, nesse período de escola a gente percebe que eles têm um tempo de ociosidade, então a gente busca tirar essa ociosidade dessas crianças através do esporte. A expectativa de receber logo os brinquedos quase faz o coração pular para fora do peito. O projeto mobilizou crianças de um colégio particular que arrecadaram os brinquedos e doaram para os amigos do outro lado da cidade. E será que gostaram do presente? Ganhei um quebra-cabeça, gostei muito, estou muito feliz. Adorei, um ursinho muito fofo, inclusive vou levar para os meus sobrinhos.